Boa noite, Judito. Bem-vindo ao Brasil. Espero que esteja gostando. Pelo que eu dei nas notícias, você tem gostado. Eu gostaria de saber o que, que você acha do trabalho do Kojima em Death Stranding. Ele fez o prefácio do seu Manga Sensor também. E o que você espera de Death Stranding 2? O senhor Kojima Hideo, né, o Hideo Kojima, ele é uma lenda, né, realmente, no universo do game. Ele é realmente muito habilidoso. E eu me lembro do dia que eu o conheci. Foi mais ou menos há 20 anos. Estávamos com outras pessoas, né, e comemos juntos, né, fizemos uma refeição juntos. E ele é de Osaka. E ele fala no dialeto de Osaka, né, tem as expressões, assim, um pouco diferente do japonês que se fala em Tóquio. E isso faz com que ele seja muito divertido. Então, desde então, né, quando sai algum jogo novo, ele me manda o jogo. E nós não nos encontramos muito pessoalmente, mas sempre que eu encontro, eu falo, nossa, pessoa divertida. E eu não sou muito bom em jogos, não tenho muita essa habilidade. Mas eu ouvi dizer, né, que o Metal Gear Solid, né, é um jogo super inovador e no mundo todo, né, as pessoas gostam dele. Então eu me sinto, na verdade, muito honrado em ser amigo dele.